Dando início a esta cerimônia, ouviremos o hino nacional. Senhores ministros do STJ, ministra Regina Helena Costa, ministro Ricardo Vilas Boas Cuevas, ministro Luiz Felipe Salomão, ministro Antônio Carlos Buzzi, ministro Paulo Dias, Santíssima Senhora Procuradora da Vila, Subprocuradora-Geral da República, Ela Vigo, eu cumprimento todos os deputados federais na pessoa do deputado Hugo Leal, que foi subrelator da Comissão do Código de Processo Civil. Esse foi o primeiro Código de Processo Civil aprovado no regime democrático. Nós tivemos dois Códigos de Processo Civil anteriores, um de 1939, que foi outorgado durante a ditadura de Estado Novo. O segundo Código de Processo Civil foi de 1973, da Lada, então ministro Alfredo Musaide. Foram dois códigos que foram aprovados em regimes autoritários. E esse foi o primeiro código aprovado no regime democrático. Demorou 4 anos de tramitação, todo o Brasil foi ouvido. No Congresso Nacional, tramitou por 1 ano no Senado e 3 anos na Câmara. Esse código mostrou a sua vitalidade, mostrou a sua força, porque ele foi fruto de um debate intenso de todos os segmentos que operam a justiça no Brasil e foi fruto igualmente de um consenso no Parlamento, porque nós não tivemos dissenso na sua votação. Esse tempo todo foi para discuti-lo e aprová-lo nas condições que ele tem. Por isso que, quando eu vejo as manifestações do Brasil e vejo alguém falando pela volta da ditadura militar, eu digo que é inaceitável, porque nós conseguimos construir um regime de negociação, um regime de debate, um regime de composição, um instrumental jurídico tão importante. Na comissão do Senado, foi pela iniciativa do presidente José Sarney, que convocou uma comissão de juristas, e nessa comissão de juristas, o presidente Fux presidiu a comissão de juristas, e também o Bruno Dantas, que está aqui, que é ministro do TCU, o Alvim Vanguei, e teve na primeira fase a relatoria do senador Walter Pereira, e na segunda fase a relatoria do ilustre senador Vital do Rego Filho, que agora também é ministro do Tribunal de Contas e que fez um importante trabalho de consenso no Senado brasileiro, a quem quero parabenizar e reconhecer aqui o seu trabalho tão importante. Na Câmara nós tivemos os subrelatores, que foram 6, e uma comissão de juristas também, composta pelo Dr. Fred de Dias Júnior, Luiz Henrique Volpe Camargo, Paulo Lupon, Leonardo Carneiro da Cunha, Diário Nunes, Daniel Mitidiero, Marcelo Manzan. Quero aqui também lembrar do trabalho da Advocacia Geral da União, Paulo Rodrigo, Luiz Adams, Dr. Onodera pela MB, Marcato, e o Guilherme Sampaio, Mauro Valdo, Jandir pelo governo. Qual o país que corre do processo civil? A primeira marca é de uma nova forma de resolver os conflitos no Brasil. Nós estamos buscando agora fazer com que os conflitos tenham uma primeira fase de solução dos conflitos, através da mediação e da conciliação. O logo da resolução daqueles conflitos que não conseguiram ser resolvidos nessa fase anterior da conciliação e da mediação. Um segundo tema que nós achamos importante é fazer com que nós consigamos levar para o judiciário somente aquelas questões que não têm solução na conciliação e na mediação. E o judiciário não poderá mais ser um locus do atraso, da possibilidade de evitar a decisão. Nós aqui criamos várias possibilidades para que as soluções sejam implementadas. Em primeiro lugar, possibilitando que as partes se ajustem dentro do processo.
se componham sobre prazos, sobre ritos, sobre procedimentos. Igualmente, nós estabelecemos que não poderão mais recorrer. E agora, porque se nós conseguirmos retirar do Poder Judiciário, o Poder Judiciário ficará responsável por aqueles outros 40% das ações. A efetividade da execução fiscal no Judiciário é de 1,5%. Com baixíssima efetividade para uma demanda judicial tão grande, e hoje há no Congresso Nacional um estudo para fazer com que a execução fiscal saia do Poder Judiciário. Nós aqui também estabelecemos um entendimento sobre ações que devam entender um outro país, um país que você tem muitas demandas de massa. Nós colocamos dois instrumentos. O primeiro instrumento foi o instrumento incidente de resoluções de demandas repetitivas e também a possibilidade de coletivização, que acho que terá que ser tratado em outro momento, até onde eu estou informado. Portanto, nós queremos isso. Um país que tenha, de um lado, um judiciário que consiga prevenir os conflitos e resolvê-los numa instância pré-judicial. Em segundo lugar, um processo que desestimule aquele que queira postergar a decisão, protelar a decisão. Nós criamos vários mecanismos para evitar a postergação, a protelação e que o judiciário decida os conflitos. Em terceiro lugar, um judiciário que entenda o nosso país. Nós vamos ter que repensá-la no nosso país. Como a advocacia, também os juízes, os promotores, os defensores, os advogados, se imbuem dessa ideia de buscar conciliação. Portanto, vai ter mediação e menos o conflito dentro do processo judicial. Por isso, parabenizo todos que participaram e fico feliz de participar desse evento tão importante aqui no Congresso, aqui no Palácio Planalto, presidente, e da sua ascensão solene e a sua importância nesse momento que vai dar luzes ao judiciário brasileiro. Não vai resolver todos os problemas do judiciário brasileiro, mas vai ajudar muito no funcionamento do judiciário brasileiro. Talvez quem lamente o novo Código de Processo Civil são aqueles estudantes que estão no final do curso. Eles terão que estudar novamente o Código de Processo Civil. Muito obrigado, presidente. Senhora Presidenta Dilma Rousseff, quem saúdo, senhores ministros Aloysio Mercadante, José Eduardo Cardoso, em nome dos quais saúdo a todos os ministros da República, senhor ministro Luiz Fux, querido comandante ideólogo de todas essas lutas travadas no Congresso Nacional, em nome do qual saúdo ao Poder Judiciário Pátrio, meu querido presidente José Sarney. Em seu nome, saúdo toda a classe política. Excelentíssimo presidente José Sarney, excelentíssimo senhor ministro da Justiça José Eduardo Cardoso, excelentíssimo senhor ministro Luiz Mercadante, autoridades aqui presentes que já foram nominadas, ao final eu tive a oportunidade de pensar algumas delas que trabalharam diretamente comigo. Gostaria de antemão de homenagear o deputado Paulo Teixeira, com os companheiros, com o texto consensual do Senado e da Câmara, e ratificar as homenagens que a Excelência fez aos colegas juristas que compuseram a sua comissão. Todos presentes, autoridades. Senhor Presidente, no início do século passado, os maiores juízes processuais, Francisco Cândido Nunes, afirmavam que o juiz travava uma luta contra o tempo que era absolutamente invencível para ele, tendo em vista o excesso de ações que ele teria de julgar. E foi exatamente essa nossa preocupação que a Declaração Fundamental dos Direitos do Homem, impondo aos Estados soberanos o dever de prestar uma justiça pronta e séria, que assegurou uma cláusula
que um Estado soberano que não se desincumbe da sua justiça brasileira, Estado razoável, é um Estado que tem a justiça. Foi dito pelos que já ocuparam a tribuna, foi uma comissão voltada para a sociedade brasileira. Como comentava com Vossa Excelência agora há pouco, a sociedade brasileira falou e foi ouvida. Nós nos dispusemos a realizar audiências públicas, e assim também o fez a Câmara dos Deputados, de sorte que não é exagero assentarmos que foram realizadas quase que 100 audiências públicas. Recebemos mais de 80 mil e-mails destinatários de uma homenagem no Congresso Mundial de Processo Civil, realizado em Portugal, em razão de uma regra que está contemplada no Código Penal e que foi repetida, no sentido de que quando o juiz puder julgar a questão litigiosa a favor da parte a quem interessa nulificar o processo, ele deve fazê-lo. E foi exatamente baseado nesse espírito que o Código resolveu a questão do excesso de formalidade. Com relação à prosgalidade processual, muito embora nós tivéssemos sempre a preocupação de não arranharmos a Constituição Federal, não é possível que a ampla defesa, por exemplo, possa justificar algo que nós encontramos por amostragem, em que um processo de primeiro grau de justiça foi desafiado por 25 anos. Não há justiça no mundo que possa ser prestada no prazo adequado, o juiz de primeiro grau tendo que aguardar 25 anos para definir a questão final. Então, nós garantimos a ampla defesa, estabelecemos, como aqui já foi destacado, o deputado Paulo Teixeira, que vai executar, uma eliminação de recursos, alguns sequer contraditos em sistemas de ajuste, e além disso, garantimos a ampla defesa, enquanto entendemos, tomando o tempo, com a voz do legislador, pode, e no final da causa, ela vence a causa, efetivamente, que ela não vai se preocupar com aquele fato pretérito de que a prova foi indeferida. E com isso nós tivemos um recurso sem gerar impossibilidade de a parte se manifestar sobre tudo quanto lhe foi desfavorável. E também entendemos que o processo é um instrumento técnico, é um instrumento ético também. De sorte que um recurso não pode ser uma abertura judicial abarrotar os tribunais. Então, concomitamente, tendo na nossa composição a Ordem dos Advogados do Brasil, vou mencionar já seu integrante, no momento dos finais dos agradecimentos, eu já estou me encaminhando para o final. Nós, sem o teu lado, não, por certeza, estabelecemos esse recurso para evitar uma aventura judicial, nós criamos a subvenção judicial. Quando a parte pede uma causa, ela paga o custo de uma. Agora, quando ela se lançar no adentro de um recurso, completamente na justiça, ela também pagará o custo de. Nós seguimos mais ou menos uma lenda comum do povo, que a parte mais sensível do povo humano ainda é um bolso, o suave, que é perfeito, vai ter que pagar. E, finalmente, com relação à litigiosidade desenfreada, nós não poderíamos violar a cláusula constitucional, segundo a qual nenhuma lesão a um direito individual pode escapar da ação da justiça. Então, nós não tínhamos como evitar que 1 milhão de pessoas ingressem no judiciário. Só que esse número de pessoas que ingressam, ele o faz veiculando a mesma tese jurídica. Ora, se eles veiculam a mesma tese jurídica, é mistério que haja um instrumento capaz de, com uma só penada, resolver aquela tese jurídica, aquela tese ser projetada em todas as ações individuais, firmando o princípio da igualdade de todos. E esse incidente foi adotado, o Código utilizou-se de instrumentos do velho sistema romano-germânico, que foi incorporado em 73, adicionou instrumentos do sistema anglo-saxônico. Por isso é que, sem nenhuma modéstia, nós podemos afirmar que o Brasil deu um passo à frente na matéria e hoje nós podemos fornecer elementos, aquelas fontes que nos inspiraram em relação aos códigos anteriores. Por fim, senhor presidente, tivemos assim três vetores importantes. Em primeiro lugar, o núcleo duro, o núcleo essencial do Código de Processo Civil, é o compromisso com o ideário da nossa nação e a nossa Constituição Federal,
no sentido que os processos têm que ter uma duração razoável. Isso porque, num país em que o processo não tem uma duração razoável, essa demora na prestação de justiça, ela, na verdade, acaba consagrando uma verdadeira injustiça. Velho Russo afirmava, justiça arrecadada é justiça renegada. A força da jurisprudência, que deve ser obedecida, de forma alguma vai engessar o pensamento jurídico de quem quer que seja, apenas ela partiu com a premissa de que, se os órgãos judiciários já sabem como os tribunais superiores decidem, não é justo relegar esses judiciários e vá buscar sua vitória só nos tribunais superiores, muitos anos depois. Por isso que nós estabelecemos a força da jurisprudência exatamente na percepção exata de todos. Por mais que a gente leia, todos também devem ser iguais perante a jurisprudência. E, por fim, como a jurisprudência tem essa força tão expressiva, nós adotamos um sistema anglo-saxônico com a possibilidade de uma modificação da jurisprudência para que o direito não seja um museu de princípios, mas sempre essa modificação tem que atentar para a segurança jurídica e não pode surpreender um cidadão funcionário. Então, adotamos uma técnica de que essa modificação será prospectiva e haverá sempre, aqui um dado muito importante, a necessidade de uma magistratura fazer a adequação entre a tese jurídica e o caso concreto. Por isso, nós, digamos assim, enfatizamos o dever os juízes, é motivar essas decisões no afã de revelar a perfeita adequação da tese jurídica ao caso concreto. O mínimo que o cidadão tem o direito é de saber por que o pedido dele foi apelido, por que o pedido dele foi rejeitado. E a motivação é uma garantia secular contra o arbítrio judicial e contra o despotismo judicial. Por essa razão, com essas virtudes, depois nós vamos falar daquilo que nós trabalhamos, com essas virtudes, com essa manifestação do professor Rodrigo Antônio, eu entreguei o nosso trabalho auxiliado por vários colegas, que eu não gostaria de esquecer nenhum, os pastores são para isso, para fazer os nomes dos colegas agora. Eu vou começar um novo discurso. E quando entreguei o código com a nossa comissão, no caso, exíguo, Sua Excelência, o presidente Sarney, nos ocorreu, eu agradecendo muitíssimo a ele, disse: presidente, é hora da travessia, e se não usarmos fazê-lo, teremos ficado para sempre à margem de nós mesmos, citando Fernando Pessoa, porque é da índole desse presidente, desse literário, esse homem público notável. E, senhor presidente, nós fizemos uma travessia segura, estamos em Porto Seguro, lavramos um documento que é um exemplo de um instrumento que servirá à esperança daqueles que tentam viver e a vida dos brasileiros que sofrem. Eu queria apenas, nesse momento, dar um toque pessoal a essa solenidade. Mas é um toque pessoal que ele tem absolutamente a característica da nossa função. Zero de vaidade. Nós tivemos isso. Dialogamos sempre, criamos uma realidade consensual. Mas eu queria aproveitar esse momento para dizer a Vossa Excelência algo que nos aproxima geograficamente e humanamente. Vossa Excelência é de origem búlgara, meu pai era romeno. Meu pai, exilado de guerra, veio para o Brasil. E eu fico apaixonado por esse país, porque ele recebeu da família um estado muito amplo, difícil. E, de certa feita, eu trabalhei em uma empresa estrangeira que queria que eu viajasse e fosse morar fora do país. E meu pai então me disse, eu chamava de brinquedo de velho romano, ele dizia o seguinte: você não vai. E ele tinha a ascendência afetiva. Você não vai, porque esse país recebeu toda a sua família. Nós vimos os lados de quem recebeu. Minha mãe veio 4 anos depois, meu pai veio. Foi história de vida. E agora você vai devolver tudo a esse país.
Eu estudei em colégio, ele disse assim, estudei em colégio, você estudou em colégio, você agora vai devolver. Então, senhora presidente, nesse momento, eu sempre estou cumprindo a promessa que eu fiz a ele de devolver o país, merecendo ter certificados públicos, todos que ele imaginou que serviria o país, o promotor, o juiz, etc. E, a um só tempo, eu estou, mais uma vez, agradecendo a Vossa Excelência, através do meu trabalho, a honra que me concedeu de me nomear para a Corte Suprema do meu país. Eu fico entendendo que é assim, que a gente agradece ao pastor, a elevação da nobreza de Vossa Excelência. Obrigado. Mas eu gostaria muito de agradecer o trabalho incansável do professor Tereza Ruth Alvim, hoje, no universo feminino mais coente da ciência processual, o meu querido professor e amigo de tantos anos, professor Paulo César Pinheiro Carneiro, que quando fez o concurso para professor titular, eu examinei por uma coincidência da Santa Vida, e ele disse, primeira palavra que ele disse para o concurso, professor Fulso, nós nos conhecemos na época em que nós não éramos nada, e nós não éramos nada mesmo. E hoje estamos aqui juntos trabalhando. Meu querido amigo Bruno Dantas, agradecer muitíssimo. Não estão presentes, porque perderam o voo, não respeitaram o princípio da duração razoável dos voos. Não estão aqui. Zé Alberto Zedai, professor Humberto Antônio Júnior, professor Adolfo Fabrício, professor Zé Miguel Garcia Medina, professor Benedito Cerezo e o meu querido presidente da OAB, Marcos Vinícius, Furtado Coelho, que fez ali um bom tempero sobre as reivindicações da OAB, que a comissão foi mista. Tivemos juízes, advogados, procuradores, pessoas de todas as gerações, 90, 80, 70, 60, 50 e 40. Eu gostaria de agradecer aos funcionários que trabalharam desde aquela época na assessoria, o Glaucio, a Verônica, a primeira comissão temática de senadores, que foi aqui o Zé Henrique Volpe, o senador Walter Pereira, que foi mencionado pelo deputado Paulo Teixeira, os senadores Romero Jucá, que nos permitiu um acordo de lideranças para que nós pudéssemos prosseguir os trabalhos. Mais uma vez, com muita razão, o deputado Paulo Teixeira, que se prontificou rapidamente, esse pode estar sendo aprovado hoje, tenho certeza por isso. Nós sentamos para fazer um texto de consenso entre o texto e agradecimento de sempre ao presidente José Sarney. Não tenho palavras por ter conferido essa oportunidade para um brasileiro, que é a Vossa Excelência que hoje sanciona esse instrumento que vai trazer uma justiça pronta e séria em todos os segmentos do direito processual. Porque algo que precisa ser destacado, a duração razoável dos processos é um compromisso que integra a teoria geral do processo. Portanto, é aplicado tanto ao processo civil quanto ao processo penal. Olha que Vossa Excelência tem certeza, está de parabéns e tinha que ser mesmo no governo de Vossa Excelência a aprovação desse novo ordenamento jurídico. Muito obrigado. É muito comum. Isso porque as leis que passam a ligeira, em certo momento, elas sempre prescrevem para o futuro. Elas buscam com que os fatos da vida que acontecem ou que acontecerão se amoldem àquilo que elas determinam. As leis, portanto, dizem o que deve ser. E é claro que, num certo momento da vida, as leis que prescrevem aquilo que deve ser perdem a sua dimensão temporal, porque os fatos da vida mudaram tanto. A realidade se transformou tanto que é necessária uma nova regra de vida de aquilo que deve ser. Com a palavra, a senhora presidente da República, Dilma Rousseff. Cumprimentando o presidente José Sarney
quem instituiu, quando era presidente do Senado, a comissão de juristas destinadas a elaborar o anteprojeto do Código de Processo Civil. Queria cumprimentar os ministros de Estado presentes nessa cerimônia, cumprimentando o ministro da Justiça, José Eduardo Cardoso, o ministro Mercadante da Casa Civil. Queria cumprimentar o ministro Luiz Fux, do Supremo Tribunal Federal, presidente da Comissão de Juristas, que elaborou o anteprojeto do Código de Processo Civil. E, por meio do ministro Fux, eu cumprimento todos os juristas, processualistas, que fizeram parte da comissão e que produziram o anteprojeto do novo Código. Cumprimento o ministro Vitaldo Rego, do Tribunal de Contas da União, e senador, relator da matéria na comissão temporária criada pelo Senado Federal. Cumprimento também o senador Assir Burgax, aqui presente. Cumprimento os deputados federais. Paulo Teixeira, relator da Comissão Especial da Câmara de Deputados, que elaborou o texto remetido ao Senado Federal. Cumprimento o deputado Ademir Camilo, o deputado Hugo Leal, o deputado José Rocha, o deputado Léo de Brito, o deputado Sérgio Barradas Carneiro, ex-deputado federal e também relator. Queria cumprimentar o ministro João Orestes Dalazen, do Tribunal Superior do Trabalho, e por intermédio dele eu cumprimento todos os ministros dos tribunais superiores. Cumprimentar o desembargador Getúlio de Moraes Oliveira, presidente do Tribunal de Justiça do Distrito Federal e Territórios. Cumprimento os representantes do Ministério Público da União. Luiz Antônio Camargo de Mello, Procurador-Geral do Trabalho. Leonardo Bessa, Procurador-Geral de Justiça do Distrito Federal e Territórios. Aela Vieco, Vice-Procuradora-Geral da República. Cumprimento o doutor Amanda Tabosa Moraes e Cobo, Defensor Público-Geral Federal. Cumprimento o doutor Marcos Vinícius Furtado Coelho, presidente do Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil. Queria dirigir um cumprimento muito especial ao Ricardo Patá, presidente da União Geral dos Trabalhadores aqui presentes na UGT. Queria cumprimentar as senhoras e os senhores jornalistas, fotógrafos e cinegrafistas. Senhoras e senhores, o código, o novo Código de Processo Civil, a sua sanção, tem grande importância para o Brasil. Eu sei que, sobre uma linguagem jurídica e técnica, que é importante, nem sempre faço compreensão para a maioria da população e para aqueles que, como eu, não são advogados, estão mudanças em processos judiciais que afetam diretamente a vida da maioria dos brasileiros. O seu impacto sobre a vida cotidiana, o Código de Processo Civil precisa ser um reflexo dos costumes, das tendências e das características da sociedade em que ele foi concebido. A prática da justiça deve traduzir a realidade que vivemos, sendo fundamental que o estágio de desenvolvimento social tenha reflexo nas leis e na atuação da justiça. Por isso, essa sanção é um momento histórico. Nosso novo Código de Processo Civil nasce dessa busca de identidade entre o fato social, a sociedade e a prática jurídica. E ao conseguir alcançá-la, dá solidez à nossa democracia e à nossa institucionalidade. O espírito do novo Código valoriza, como nunca, a conciliação, a busca de entendimento, como mostrou muito bem o ministro Fux, o esforço pelo consenso, como mostrou da melhor maneira possível as partes envolvidas nas diferentes questões que chegam ao judiciário. Incentiva-se, inclusive,
a redução do formalismo jurídico sempre que a serviço da busca do consenso. O novo Código democratiza ainda mais o acesso à justiça ao ampliar e facilitar a gratuidade ou o parcelamento das despesas judiciais. Diminui, assim, a natural inibição da busca da justiça por aqueles que, sem recursos, desistiam de pleitear seus direitos ou não terem como pagar as custas de um processo. Com esse mesmo objetivo, o Código prestigia a Defensoria Pública, relevante e decisiva no atendimento aos mais pobres e também na defesa dos direitos coletivos. Mais justiça para todos, num país que vem se tornando mais justo e menos desigual para todo mundo, é algo essencial. Esse novo Código se identifica com as demandas de um novo país que passou a ter, nas últimas décadas, um povo mais exigente, mais ciente de seus direitos, com autoestima elevada e com acesso a direitos e a atividades que, por muito tempo, foram negados ou desconsiderados. Contou com ampla colaboração de advogados, de juristas e da sociedade civil. Suas previsões foram debatidas em meias centenas de audiência pública e conferências, além de ter sido objeto de consulta pública virtual. Essa intensa participação e o debate fizeram nascer um texto legal moderno e coerente com o esforço do Poder Judiciário brasileiro para valorizar três importantes preceitos: a garantia do amplo direito de defesa e o respeito ao contraditório em todos os processos. Primeiro preceito: a duração razoável do processo legal. Segundo preceito: e a eficácia das decisões tomadas pela justiça. Terceiro preceito: o novo Código de Processo Civil nasceu por iniciativa do ex-presidente da República, José Sarney, então da jurisprudência, que também vai na mesma direção, para que as decisões tomadas tenham seus efeitos naturalmente acolhidos em processos idênticos em outros tribunais do país. Então, amplo direito de defesa, duração razoável dos processos, eficácia na aplicação das sentenças, ampliação dos efeitos das sentenças aos que lutam por direitos idênticos, são qualidades inquestionáveis do novo Código que valorizam a justiça e que certamente aumentarão a confiança dos brasileiros no judiciário, no Poder Judiciário. Mudanças como essas aprimoram as instituições. Ganha o judiciário em eficiência e margem. Ganha, sobretudo, o Brasil, que se enriquece como nação democrática à medida que nosso povo se convencer que pode contar com a justiça como instância constitucional realmente disponível a todos. Senhoras e senhores, o texto chega em muito boa hora. Veio substituir um código que tinha mais de 40 anos. Daí, a importância do realizar. Aí, a importância do desafio que foi respondido. Os textos anteriores eram produzidos durante um período de exceção e, portanto, não tinha uma ampla discussão como este tem agora, e vinha ser lá nas ruas e nas ruas, se torna cada vez mais impermeável ao preconceito, à intolerância, à violência, ao golpismo e ao retrocesso. Um país do Ministério Público para que apurem denúncias e crimes de qualquer espécie, investigando quem quer que seja. Um país em que o judiciário julgue com rigorosa independência. A credibilidade das instituições e a preservação das regras da democracia são os melhores antídotos contra a corrupção, a intolerância e a violência. É com a democracia que se vencerá o ódio,
É com a democracia que se combaterá corruptores e corruptos. Senhoras e senhores, sexta-feira e ontem, centenas de milhares de brasileiros saíram às ruas. Sei que o protagonista dessa reforma política é toda a população brasileira. Mas também sei que o espaço adequado para ela é o Congresso Nacional. Nesse aspecto, acredito que um amplo debate entre todos os órgãos é crucial. Acredito que faz parte da construção de uma nova etapa, uma reforma política efetiva. Senhoras e senhores, o meu compromisso é governar para os 203 milhões de brasileiros, sejam os que me elegeram, sejam os que não votaram em mim, sejam os que participam das manifestações, sejam os que não participam. Desde o início da crise, em 2009, portanto, há 6 anos, o governo vem conseguindo evitar os efeitos mais graves, algumas, alterando outros, modificando outros. Vou dar um exemplo. Nós mantivemos a desoneração, ou seja, a redução dos impostos que recaem sobre a cesta básica. Não iremos jamais alterar este imposto, mas tivemos de reajustar as alíquotas de desoneração da folha de pagamento. Não é que acabou a desoneração da folha de pagamento, é que o nível de ajuste das alíquotas passou de 1 para 2,5, de 2,5 para 4,5 na nossa proposta, obviamente, que será debatida no Congresso. Ao mesmo tempo, nós providenciamos ajustes dentro da nossa exiguidade de recursos. Foi o que aconteceu no diálogo que estabelecemos, tanto com o Senado como com a Câmara, no que se refere, por exemplo, à tabela do imposto de renda, a qual teve a sua faixa mais baixa reajustada, permitindo uma diminuição do imposto. E a faixa reajustada em 6,5%. E a faixa mais alta em 4,5%. Atendendo a uma posição, tanto do governo federal, que é claramente de restrição de gastos, como também um pleito vindo dos senhores parlamentares e também de todos os movimentos sociais organizados. Eu gostaria de dizer que meu governo tem responsabilidade com a estabilidade da economia, pois nós temos clareza, nós temos certeza que ela, que essa estabilidade é que garante empregos e crescimentos para o país. Essa responsabilidade tem de ser de todos nós. Por isso, devemos repudiar sempre aqueles que acreditam no quanto pior, melhor, tanto em política como na economia. Quero dizer que nós vamos fazer os ajustes necessários, como eu disse, dialogando com todos, numa posição de humildade, mas com firmeza, para que possamos chegar a um bom resultado. Mas eu quero deixar claro, não tenham dúvida, que esses ajustes e as correções serão realizados na defesa de todos os brasileiros. Ao encerrar, e lembrando os 30 anos da redemocratização, eu presto minha homenagem a todos os que lutaram contra o regime de exceção e a todos que combateram em defesa da democracia. Meu tributo aos que contribuíram para o restabelecimento das liberdades democráticas. Esse tributo é amplo, franco, não faz distinções. Agradeço ao AB, aos juristas, aos acadêmicos, aos intelectuais, aos artistas, aos religiosos, aos movimentos sociais, aos militantes dos partidos políticos legais e das organizações proscritas pela... Como muitos outros brasileiros,
sofremos as consequências da resistência. Para ver esse país livre da censura, da opressão e da interdição da liberdade de expressão. Nunca mais no Brasil nós vamos ver pessoas que, ao manifestarem sua opinião, seja contra quem quer que seja, inclusive a presidência da República, possam sofrer quaisquer consequências. Nunca mais. Ocorreu na sexta-feira. Centenas de milhares de cidadãs e cidadãos.